sócios neste 32º aniversário da Associação de São da Serra Forense, 21 de julho de 2024. Portanto, vou ficar um bocadinho, depois hoje vão para o bar, e depois de mais 5 horas temos de estar no Beco de Santa Lóis, temos que ir embora. Mais cedo é pena, mas compromisso é compromisso, e até já.